Bem-vindos à segunda temporada das Flag Talks, no nosso primeiro episódio. Antes de mais, agradecer a todos aqueles que nos têm seguido, ou que nos seguiram ao longo da primeira temporada, e também é por causa deles que estamos a fazer esta segunda edição. Esta segunda edição, antes de começar para explicar, terá um módulo um bocadinho diferente da primeira edição, que era feita com entrevistas só com uma pessoa. Neste caso, teremos sempre dois profissionais, um da área das marcas, outro da área da criatividade ou da produção. E hoje temos connosco o Rui Pedro Batista, da Navigator, e o José Godinho Marques, criativo, e agora na parte da produção, na Stopline. Eu se calhar começava por ti, Rui. É giro, nós falávamos aqui... Deixa-me interromper para te dizer que reparei que tens uma voz de rádio fantástica. Ah, obrigado. Uma colocação... Vinte, então o elogio é melhor. E se calhar começávamos por aí. Se calhar começava aqui por fazer uma provocação. Nós falávamos há um bocadinho off... Os dois têm percursos interessantes no sentido em que mudaram de áreas. O Zeca mais próximo da própria área, porque foi da criatividade para a produção. Mas o teu, dizias já há pouco, tu começaste como analista financeiro, a dar cálculo financeiro. Cálculo financeiro. Depois vais para o jornalismo e há 5 anos mudas e começas a trabalhar no marketing. Portanto, numa área bastante diferente. Como é que isto aconteceu tudo? Não sei, não foi planeado, não é? O cálculo financeiro e a área financeira surgiu porque eu sempre adorei e continuo a adorar a matemática. Acho a matemática algo extraordinariamente encantador, sexy, romântico, desafiante. A matemática, e continuo a estudar matemática, e é algo que eu gosto bastante. E sempre também gostei de empresas, de uma forma geral, desde miúdo que sempre quis trabalhar em empresas. Na altura não sabia verbalizar bem o que eu queria fazer, mas esta questão levou-me a finanças e análise financeira e cálculo financeiro. E mais tarde acabou por a carreira evoluir nesse sentido, porque o acionista convidou-me para assumir funções numa empresa onde eu estava, para assumir funções nessa área de conteúdos, na altura, mais de coordenação de equipas, e apaixonei-me pelo jornalismo, claramente como aquilo que eu considero que é um dos grandes pilares de uma sociedade democrática. Começas no jornalismo, na imprensa escrita? Sim, na verdade no Independente, na altura com a Helena Sesto Osório, com o Paulo Portas, com o Miguel Esteves Cardoso, e depois o Independente pertencia àquilo que foi o início de um grupo de comunicação social, na altura a Média Capital, com o principal acionista Miguel Paz do Amaral, e à medida que foram comprando meios, depois o Semanário Económico, o Diário Económico, a Rádio Comercial, a TVI, eu fui passando por essas várias áreas, o acionista foi-me convidando para passar por essas diferentes áreas, portanto fui sempre tendo funções de gestão e funções na área dos conteúdos, como hoje se diz, de jornalismo na altura. Zeca, e permito que trate assim, porque... É como toda a gente trata. É como toda a gente trata, e já nos conhecemos há uns anos também, para nos podermos tratar assim. Tu vens da área, tu és designer, de origem? De formação, sim. Formação, sempre tiveste uma paixão grande pelas artes plásticas, pela ilustração? Sim, na verdade eu sempre estive ligado à publicidade desde miúdo, porque entrei numa agência antes de entrar para a universidade. Com que idade é que foste para uma agência? Tinha 19 anos, na altura. Antes de entrar na Esbal, já estava a trabalhar em publicidade, quando ainda era tudo decalcado e não havia programas, não havia facilidade em nada. E pronto, e o percurso foi sempre dentro das agências, sempre a evoluir um bocadinho, sempre como diretor de arte, escravo de storyboard, aquela coisa que... Tu tens ali algum skill de ilustração. Tu atingiste rapidamente, passaste por várias agências, portanto, a maior parte das grandes agências do mercado, passaste por todas, por várias networks, a Thompson, depois aquelas agências com nomes que as pessoas que nos estão a ver com menos de 30 anos não fazem puta ideia que são, mas na altura eram enormes, e depois acabas na McCann, onde ficas Chief Creative Officer português da McCann, e de um momento para o outro sais fazer a tua agência e vais parar ao mundo da produção. É verdade. O que é que te fascina na produção? É precisamente o não conhecer nada, ok? Precisamente porque o ano passado eu tive que fazer alguns desafios a mim próprio, fiz a minha primeira incursão na pintura mais a sério, fiz a minha primeira exposição, e depois surgiu aqui um... Fez um trabalho muito giro para o Montepio. Sim, olha. Fizemos uma coisa... Exatamente, lá no Web Summit, foi engraçado. Mas vim parar à publicidade precisamente por um convite, à publicidade, à produção, através de um convite do Lino Alvieira, porque no ano passado escrevi alguns scripts para marcas grandes, que correu muito bem, convidou-me entretanto para integrar aquilo agora para o lado da produção, e é engraçado ver o modus operandi daquilo, não é? Porque é assim, criatividade, estás na agência, recebes o briefing, trabalhas aquilo tudo, não é?
sai campanha e agora vai para a produtora. É a produtora que dê forma a isto. Eu estava a precisar um bocadinho de conhecer esse outro lado. O lado de... Pá, e o Excel, e a equipa, e agora? E como é que se faz isto? E agora não há dinheiro? És um tipo mais organizado ou não, depois disso? És um tipo mais organizado no dia-a-dia, sentes? Não, todo. Não. Ou tens, mantens publicitária, não é mesmo? É uma chatice. É uma chatice. Não, tentas ser um bocadinho mais organizado porque, enfim, a produção obriga-te a algum rigor naquilo tudo que se faz, não é? Enfim, nos processos todos. Nada pode escapar. Mas é engraçado vir agora para a produção numa fase em que precisamente não há budget de marketing como existiu antigamente, e isto tudo deu asa agora a uma nova forma de produzir. E é isso que já agora lancei esse debate para os dois. Acham que a culpa de não haver budget hoje é sintomático da crise e dos tempos que vivemos, mas agora estamos num período de retorno, digamos, da economia, e que é notório que há mais qualidade de vida e que há mais investimento de parte das marcas? Porquê que os budgets de produção na publicidade não subiram? É culpa dos marketeers? É culpa dos boards que estão acima dos departamentos de marketing? É culpa das agências? É culpa das produtoras? Boa pergunta. Acho que a culpa não me resolverá aqui. Acho que são tantos fatores, são tantas coisas. Eu não sei, sabes? Eu acho que, como há tantos meios agora de pôr alguma coisa online ou fazer alguma coisa de repente estar à vista de toda a gente, é normal que dentro de um cliente se pense: bem, eu não vou aqui gastar tanto dinheiro agora em produção de conteúdos para publicidade, porque realmente eu vou fazer isto de uma maneira um bocadinho mais barato. Mas o que me preocupa, enquanto alguém que está a trabalhar na criatividade e na produção, é onde é que depois fica a qualidade, porque assim, lançam-se muitas coisas, muitas semi-campanhas, que na verdade não trazem grande retorno para a marca, acho eu. Não sei se tu... É um bocadinho a minha opinião. Isto porque são feitas coisas com pouca lógica de campanha e continuidade temporal, para que se faça aqui um exercício de comunicação consistente que traga realmente reminders para a marca, não é? Tu vês muitas coisas a serem feitas no Instagram, agora vai a blogger, vai não sei o quê, e coisas sem boomerangs, coisas assim de repente sem graça nenhuma, toca de meter emojis por cima e tal, e está feito. Ok, já está ali um conteúdo, etc. É moda dos influenciadores, não é? Isto eu acho que está tudo muito confuso. Acima de tudo, acho que estamos a viver aqui um paradigma de confusão no mercado da comunicação, que era preciso, não sei, voltar um bocadinho, fazer o back to basics e retomar o que importa nisto, o quê? A ideia. O que é que a ideia pode trazer para uma marca? Eu acho que ainda tudo muito aflito com o que é que vou fazer agora? Epá, e aquele já fez aquilo. Porquê é que agora não faço uma coisa parecida? E ainda tudo neste stress. Eu acho que... Eu tenho uma visão que é... Enfim, concordo com aquilo que o Zeca disse, e sobretudo uma visão mais de gestão para depois a parte mais de comunicação, marketing, que é o mundo, como nós o conhecemos hoje, e na nossa geração, mudou muito. Há uma parte substancial do mundo que entrou no mercado, não só da comunicação, entrou no mercado, nos negócios que quando éramos novos, quando éramos miúdos, não existia. Grande parte da África, grande parte da América Latina, grande parte da Ásia. A China não era um player mundial quando nós éramos miúdos, e hoje é, e portanto o mundo tornou-se muito mais complexo no mundo dos negócios, e quando digo complexo é com muito mais oportunidades, com muito mais desafios, com muito mais temas para resolver, e portanto acho que as empresas olharam para todas as áreas e não só para a comunicação e marketing, e tiveram que ser extraordinariamente eficientes, cortar budgets, justificar muito mais o dinheiro que se gasta, ter uma noção muito mais próxima daquilo que se está a fazer, isso por um lado. Por outro lado, como dizia o Zeca, o mundo está muito mais complexo, não é? Nós hoje, quem é que diria há 10 anos atrás, nós aqui três sentados, dizer, vamos entrar no negócio dos táxis, mas vamos fazer isto com os carros dos nossos amigos. Não, com os nossos amigos não, com os carros das pessoas que nós nem sequer conhecemos. Ok, vamos entrar no negócio dos hotéis e vamos fazer isso com a casa das outras pessoas. Há um conjunto de modelos de negócio que mudaram muito a nossa percepção de olhar ao mundo. Nós, se calhar, aqui os três sentados, vamos fazer um restaurante com alguém que vai cozinhar e depois nós queremos uma plataforma e que fornece a comida ao outro lado, não é? Portanto, os modelos mudaram muito. Há um conjunto de paradigmas que vieram confundir tudo isto. Tudo isto somado, eu acho que o ritmo aumentou muito, a pressão sobre as empresas e sobre os boards aumentou muito por parte dos acionistas, e eu hoje estou numa empresa há quase 5 anos que tem uma vantagem comparativa face a outras empresas que estão no mercado a competir trimestralmente por resultados. É que tem um acionista de referência. E isso significa que é possível fazer coisas a médio e longo prazo.
E é possível pensar algo a médio e longo prazo. E eu já tive empresas que eram de fundos de investimento, em que as decisões eram para ter resultados daqui a 3 meses. E o mindset de uma coisa e de outra é completamente diferente. Uhum. Por isso, quando alguém pensa, tem a possibilidade de pensar, obviamente com resultados de curto e médio prazo, mas tem a possibilidade de pensar a médio e longo prazo, isto muda um bocadinho. Mas este não é aquilo que é o contexto típico da maior parte das empresas. Sim. E na relação, neste caso, que já que estamos a falar dessas transformações todas, a relação que enquanto diretor de marketing, tu vês com as agências, como é que hoje em dia, o que é que tem mudado nos últimos anos e o que é que achas que vai continuar a mudar? Nós ali temos dois diretores de marketing e eu sou de marketing e comunicação, mas obviamente percebo o ponto. Aquela lógica de grandes budgets para grandes campanhas não existe. Não sei se morreu, se vai voltar, mas não existe. Há muito mais pressão sobre resultados imediatos. Eu acho que haverá... Também há melhores formas de aferi-los, não é? Há melhores formas de aferi-los, não é? Acho que também aquela relação de que algumas empresas têm de preço, claramente não é o nosso, não é o contexto onde eu estou a trabalhar. Há mais uma análise de valor e não de preço pura e dura, uhum. Mas acho que a questão de preço, bem feitas as contas, eu diria que a maior parte das empresas depois vai chegar à conclusão que aquilo sai caro, não é? Mas há muita pressão muitas vezes para falar de preço, não é? E a minha empresa vende papel de impressão escrita premium, portanto é bom, que é mais caro e portanto tem que ser premium, não é? Não faz sentido estar a falar de papel premium e depois estar focado apenas no preço. É mais uma questão de análise de valor, por isso eu acho que a relação com a agência mudou. É muito mais intensa, não é tão programável, tem muito mais mudança ao longo do tempo. Não há tantas grandes campanhas, há muitas pequenas campanhas, há muito mais exigência e a necessidade de ter muito mais métricas. Há muito mais objetividade e menos subjetividade. Eu acho que muitas vezes o que falta no mercado em geral que eu vejo é um propose. É simplesmente nós... Temos uma história, não precisamos ter uma métrica imediata, não é? Eu tenho muitas métricas imediatas, mas o meu board dá-me tempo para eu implementar alguma coisa. Então, essas métricas dependem exclusivo do marketing, não é? Certo. E das campanhas. Portanto, certo. Há vários fatores aqui que influenciam, certo. Fora da comunicação, uhum. Até, influenciam o preço à partida, mas também outros fatores. Tu, Zeca, como é que olhas para este novo mundo das agências? Achas que aquele modelo que existia até agora, um bocado que eu dizia, era acabaram as grandes campanhas, portanto, que é na ótica que tinhas vindo a dizer também, e será que acabou aquela lógica da agência que trabalha exclusivo com uma marca, ou da marca que trabalha exclusivo com uma agência, desculpem, durante 10 anos, isso acabou? Ou hoje as marcas vão ter todas várias agências? Olha, honestamente, como estava dizendo há bocado, está tão confuso que é difícil responder a isso. Mas a tendência tem sido para o shrink, não é? Ou seja, e depois nós todos já vimos as consultoras agora entrar no mercado, a comprarem pequenas agências digitais, etc. Tudo isso está a acontecer. Eu acho que o modelo de negócio das agências, das grandes agências, está neste momento está falido. Especialmente em culturas como a nossa, onde... O Martin Sorrell concorda contigo. O Martin Sorrell já se foi embora. Mas é verdade. Acho que tem que haver aqui uma reinvenção qualquer do modelo de negócio. De forma que continue a haver conforto, retenção de talento e que isto sejam e que as relações sejam duradouras, porque eu acredito na relação duradoura agência-cliente. Acho que, enfim, tudo que é uma relação bem construída pode gerar coisas fantásticas, não é? A Nike estava anos e anos e anos na mesma agência, enfim, todos nós sabemos as grandes marcas, Apple, etc, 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 tudo isso esteve muito tempo a construir relação com uma agência. Agora, estamos no mundo da pressa, estamos no insta-mundo, também não vai haver aqui grande complacência de um cliente, não é? De um marketeer, se realmente a agência não lhe está a trazer resultados imediatos, porque esses resultados têm que acontecer logo, têm que ser mostrados. Eu não sei, eu acho que há tantos players, então em Portugal eu acho que, honestamente, há agora tantos players, tantas agências, tanta coisa a acontecer, tantas produtoras, que de repente algo vai acontecer. Isto é uma ordem meteorológica. Mas não há mercado para tudo isto? Eu penso que não. Eu acho que nós não temos assim
tanto mercado para tanta agência e tanto organismo de produção. São as mais empresas exportadoras, como a Navigator. Sim, eu diria em relação a Portugal aquilo que se dizia há uns anos em relação à Suécia, que se tivessem mais 5 grupos como usava, não precisavam fazer mais nada. E eu tenho pena que Portugal não tenha mais um conjunto de grandes empresas multinacionais detidas por capital maioritariamente português, porque isso é importante em todos os países e Portugal precisava, de facto. Sim. Sem dúvida. Falaste das consultoras, é interessante que muita gente, e principalmente profissionais de marketing, do que eu tenho ouvido pessoalmente lá fora, ouve-se o discurso que a entrada das consultoras está intrinsecamente ligada à transformação digital, sim, das próprias marcas e das próprias empresas, e que de um momento para o outro, os marketeers que estavam habituados a falar com as agências, uhum, e sentiam que as agências estavam mais à frente, digamos, tecnologicamente, que a própria marca. Hoje em dia acontece o contrário, ou seja, o marketeer está digitalmente muito melhor preparado que o publicitário, quando vai falar com a agência tem a percepção de que eles não estão a perceber nada daquilo que ele está a pedir ou o que está a dizer. Já sentiste isso? Eu estou muito alinhado com o Zé, que neste tema, hoje há muita diversidade, hoje é muito difícil dizer que há uma agência que é isto ou que é aquilo, há muita diversidade, não senti, acho que... quando nós vamos ter com um conjunto de empresas, sabemos exatamente quais são as competências. Nunca tive essa questão. Acho que o modelo da grande agência que tem solução para tudo, enfim, ou morreu ou está próximo disso, não é? Sim. E mesmo algumas grandes agências são hoje um conjunto de pequenas agências ou pequenas soluções altamente especializadas. E, portanto, quando nós vamos ter com uma equipa, e mais do que uma grande empresa, hoje é muito difícil trabalhar, contratualizar uma grande empresa. É muito aquela equipa e aquele resultado que nós temos. Não tanto uma chancela. É difícil hoje encontrar chancelas que nós compramos só pela chancela. É muito mais aquela equipa, naquele projeto que funcionou e que nós queremos continuar a trabalhar com aquela equipa. Se aquela equipa amanhã faturasse com outra marca qualquer, quase certeza que nós continuaríamos a trabalhar com ela. Achas que é a grande diferença em relação ao passado é essa? Ou seja, antigamente eu acho... Todos concordamos que os marketeers se juntavam à sexta-feira para ver os copos e tinham orgulho de dizer ou de se gabar, mas eu trabalho com a agência X ou com a agência Y. Claro. Isso hoje em dia é relevante no mundo dos novos negócios. Obviamente que há casas que são escolas e que são chancelas. Isso acontece não só nesta área como em todas as outras, como na área, claro, da estratégia, como na área do ensino, enfim. E, portanto, nós sabemos que há claramente ali um patamar que dificilmente desce e que, ou diria de outro modo, que está colocado a um determinado patamar. Uhum. Isso é assim, sempre foi e vai continuar a ser. Não é? Ninguém está à espera de comprar um Bentley e pôr a chave no carro e o carro não funcionar. Quer dizer, também não está à espera de um Renault ou de um Citroën. Mas vocês percebem o que é que eu quero dizer. Mas, dito isto, as pessoas, eu diria que se contrata mais equipas hoje e que esse paradigma já não é assim. Já ninguém paga a taxa para trabalhar com uma grande empresa só porque diz, eu trabalho com a empresa X. Pelo menos, eu diria que uma empresa bem gerida não o faz. O mercado também tornou-se mais competitivo, certo, nesse, claro, aspecto. Sim. Uma pergunta que, voltando um bocadinho ao início da nossa conversa, é interessante, e uma coisa que eu noto e notamos aqui muito na FLEG, até com os nossos alunos, é que cada vez existe mais a figura do comunicador e menos a figura da pessoa que é... exclusivamente jornalista, ou que pensa que vai fazer jornalismo para o resto da vida, ou que vai ser publicitário para o resto da vida, ou trabalhar em RP para o resto da vida. Acham que no futuro voltaremos a ter uma especialização, ou que cada vez é preciso um conhecimento dos jovens mais abrangente para estarem preparados para mudarem rapidamente? Eu acredito que sim. que o especialista é aquela coisa cada vez mais dispensada, não é? Como é que se costuma dizer? Que o especialista é aquele que sabe cada vez mais sobre cada vez menos, não é? Sim. Realmente é verdade, é assim, nós temos que ter tentáculos neste momento, acho que temos que ser muito, muito diversos na forma de estar profissionalmente. Eu acho que esse paradigma mudou. Eu vou ser copywriter para o resto da minha vida. Eu vou ser diretor de arte para o resto da minha vida. Não. Eu acho que isso não existe, acho que tem que ser tudo agora muito visto de forma global, porque o mundo mudou. Nós estamos aqui, estamos em Xangai, estamos em qualquer lado. Está tudo a acontecer, portanto... Eu vou utilizar aqui uma frase que não é minha, foi do meu pai, quando eu acabei o curso, que me disse uma coisa que eu retive, que é, no meu tempo, portanto, no tempo do meu pai, que teria agora cerca de 80 anos, eu tive uma profissão, um emprego e uma empresa.
na geração do teu irmão, que é mais velho do que eu, tinham um emprego, okay? E várias empresas. Tu vais ter vários empregos e, obviamente, tudo o resto também vai mudando. Né? E eu acho que isto é uma frase inteligente dita na altura, não é? Em que o mundo foi há uns bons anos atrás. Claramente, essa questão da profissão e de nós sermos especialistas o resto da vida num determinado tema, eu acho que é desejável algumas funções e vai continuar a existir. Claramente, há pessoas que vão fazer a vida toda... O médico não vai ser trolho, em princípio, não é? Não, mas pode ser gestor, não é? Mas um médico pode... Há muitos médicos, não é? Uma das grandes gestoras da saúde em Portugal, Isabel Vaz, é engenheira, não é médica, não é? Ou seja, eu acho que essa transferência de conhecimento e essa transferência de profissões vai continuar a acontecer, vai acontecer cada vez mais, e nós tirarmos um curso... Um presidente de um grande banco de investimento norte-americano tem o curso de filosofia, não tem de finanças. Não tira o curso em Harvard nem Yale de finanças, não é? É de filosofia. Isto, quando eu tirei o meu curso, dizia que alguém tira um curso de filosofia. Tu vens de direito. Se o presidente de um banco de investimento diria que não seria possível. Essa transferência vai acontecer. Em cada um de nós, nas várias profissões, há um conhecimento cada vez mais alargado. Este é o exemplo do médico. Um médico hoje tem que saber de engenharia, tem que saber da utilização de máquinas, tem que saber de inteligência artificial, mas vai continuar a haver espaço para ultra-especialistas num determinado tema. Porque é conhecimento extraordinariamente específico. Pois, mas deixe-te fazer assim uma provocação, que é, em grandes empresas, como a Navigator, não sei se é o caso ou não, mas nos últimos anos criaram-se muitos programas de trainees, altamente especializados, e bem, e a dar boas remunerações a quem vem para lá trabalhar e a prepará-los bem. Mas uma coisa que eu reparo é, se tu falares com qualquer gestor em Portugal, ou qualquer gestor de recursos humanos em Portugal, até toda a gente tem um discurso mais ou menos alinhado nesse sentido. Ou seja, o que importa não é necessariamente vir do curso X ou Y, a não ser em casos específicos, obviamente, para ser advogado tens de ter direito, tens de estar direito, mas em áreas de gestão não tanto. Deste o exemplo do caso do gestor que tinha filosofia, que tinha entrado por filosofia, mas as empresas não continuam a pedir sempre as pessoas formadas em gestão ou economia nas mesmas faculdades? Há essa abertura já por parte das empresas? Há essa abertura em muitos setores. Eu, por exemplo, no caso da Navigator, a minha colega Paula Castelão desenvolveu, sobre a orientação da Comissão Executiva, um programa de trainees, como estavas a referir, em que claramente aquelas pessoas são contratadas para... São bons alunos, de bons cursos, de boas universidades, ok? E há uma seleção dos melhores, com base num conjunto de critérios, mas é investido durante 2 anos, 24 meses, muito dinheiro por parte da empresa, tem que passar parte do tempo na empresa fora do país, mas o que se espera daquelas pessoas não é que sejam grandes engenheiros ou que saibam muito de finanças, é que sejam futuros líderes. E aquelas pessoas são formadas para serem líderes, não é para serem grandes engenheiros químicos ou para serem grandes analistas financeiros, são líderes. E a liderança tem muito mais soft do que hard skills e é feito um investimento a esse nível. Vejo outras empresas a fazê-lo, muitas outras empresas a fazê-lo. Já não, quando eu acabei o curso, para trabalhar em análise financeira, eu tinha que ter um curso de gestão com especialização em finanças. Era simples, não era possível. Hoje não é assim. A publicidade sempre foi um bocado diferente, não é? Portanto... É, exato. As pessoas vêm de todas as áreas, não é? Por exemplo, um copywriter. Pode vir direito quando começas a vir todo lado. É assim, é tudo muito eclético, não é? Acho que o que tem de ir a publicidade é precisamente ser esse melting pot, ok? A publicidade, se calhar, fez um percurso um bocado inverso, não é? Portanto, até há poucos anos não havia cursos de publicidade. E de momento para outro começaram a haver cursos de publicidade. Sim, teve que se especializar isto, haver aqui uma especialização realmente em termos de organização catedrática da coisa, porque realmente não existia. Não existia. Pois. Vinha tudo de todo lado. Uns vinham de pintura, outros de design, outros de não sei o quê. E realmente profissionalizou-se muito mais, né? com a entrada das escolas, pronto, tínhamos as belas artes, tínhamos o IAD, e não havia mais nada no meu tempo. E depois, pronto. Eu conhecendo os dois, sei que os dois seguem com a atenção que se faz lá fora, e tu faz lá fora do ponto de vista de marketing e de comunicação. Fala-se muitas vezes, a meu ver, se calhar com alguma injustiça, mas fala-se muitas vezes que lá fora é muito melhor, que a comunicação é muito melhor, que os anúncios são muito melhores. Vocês sentem isso ou não? Acham que é um bocado paralismo, nacional paralismo português, de achar que o que está lá fora é sempre melhor do que o que se faz cá dentro? Não, eu começo com duas ideias. A primeira, quando eu era pequenino, havia, e ainda há em alguns
países. Nota-se um pouco isso no Brasil, aquela lógica de comprar estrangeiro é comprar melhor. E isso mudou radicalmente. Não é? Eu lembro-me quando era pequenino, nas frutarias havia fruta importada e hoje coloca-se fruta nacional. Okay? Portanto, isso mudou muito em Portugal. Uhum. Essa concepção que nós temos sobre nós próprios mudou muito. E mudou muito basicamente por duas questões. Porque nós vamos mais para fora e porque há mais gente fora cá dentro. E quando nós começamos a comparar-nos com os outros, em todas as áreas, não é só na publicidade e marketing, nós percebemos que somos muito melhor do que aquilo que pensamos. Temos que ser muito mais estruturados, muito mais, termos mais determinados, muitas vezes, mas a competência nós temos. Okay? Uhum. Portanto, não vejo, em termos gerais, esse tema. E, portanto, acho que é sobretudo um tema de escala, muitas vezes. Sim, não é? Nós, apesar de tudo, comparando escalas, nós conseguimos fazer um conjunto de coisas aqui que não fazemos noutros países. Okay? Não estou a dizer com isto que nós somos melhor, não estou a dizer isto que nós somos pior. Porque acho que essa comparação nós estamos ao mesmo nível. Muitas vezes melhor, outras vezes pior, mas não há nada que nós façamos em todas as áreas que não façamos cá. E torno a dizer, não é só na publicidade e no marketing, é em muitas outras áreas. Sim. No setor do papel, em específico, alguma marca lá fora que, do ponto de vista de comunicação, seja... A Navigator é líder mundial, é a única marca portuguesa líder mundial no seu segmento, okay? Líder mundial do papel de impressão e escrita premium. Okay? Uhum. E digo isto à vontade porque eu estou há meia dúzia de anos na empresa e foram os meus colegas que nos últimos 30 anos o fizeram. Okay? Portanto, é claramente mérito de alguém que começou a fazer pasta, depois fez papel, depois criou marca numa commodity e, portanto, a empresa é incrível neste aspecto. Não é? É uma empresa... Começou muito pequena em Portugal, com gigantes mundiais do setor. Portanto, digo isto com uma grande admiração e respeito pelos meus colegas, desde do acionista, todos os presidentes da empresa, até aos administradores que tiveram pluro, ou o administrador que tem o pluro da área comercial e da área de marketing, o engenheiro António Redondo, e depois todos os meus colegas que trabalharam neste aspecto. E, portanto, como digo, não é mérito nenhum meu. Mas isto é incrível, uma empresa portuguesa conseguiu fazer. Há marcas de categoria, não marcas de produto, como a Cortiça, que também conseguiram essa liderança. Não há muitas marcas de papel a este nível. Sim. Em termos mundiais. Sim, falar da Cortiça, que é uma coisa um bocadinho diferente. É, agora, quando falamos de uma commodity, marca, como referias ainda há bocado, papel, realmente tornar isto uma coisa sexy, como a Renova também fez. Exatamente. É um desafio, é uma coisa brutal. Navigator de papel em impressão escrita e a Renova em papel tissue, não é? Em papel, papel higiênico, papel especial. Vocês também estão agora, não é? Nós também começámos desde 2009, mas a Renova é um grande exemplo, mais do que criar uma marca, de criar uma marca altamente aspiracional. Eu lembro-me há uns anos, enquanto era jornalista, há uns bons anos, o Paulo da Renova dizia-me: Rui, sabes que uma das grandes visões que eu tenho de futuro é as pessoas oferecerem papel higiênico no Natal. E eu lembro-me disso, aliás, este Natal ouvi PEC já vende papel. Ele tem umas curiosidades, porque ele gosta muito de matemática e de física também. Sim. Mas o Paulo Pereira da Silva, quando ele me disse aquilo na altura, há muitos anos atrás, por respeito, eu não me ri, não é? Mas desmanchei-me a rir para mim: como é que alguém vai oferecer papel higiênico no Natal? Era completamente impensável. Ora, eles tiveram o mérito, a sabedoria e a resiliência para o fazer. E isso é bom para eles, para o país, para toda a categoria. Sim. Aqui, aproveito para deixar uma provocação que acho que é um bocadinho, e deixo aos dois. É um pequeno exemplo da Navigator, que é um bocado paradigma dos tempos que vivemos. Se uma startup portuguesa, que nós não percebemos bem o que é que faz sequer, é falada na Ford ou noutro sítio qualquer, nós fazemos um alarido brutal e que batemos no peito de orgulho. Mas quando temos casos, por exemplo, como disseste da Navigator, da Renova, todas as marcas não sendo líderes, são exportadores da Delta, outras marcas exportadoras nacionais, porque é que parece que tantas vezes olhamos mais com desconfiança do que propriamente com orgulho? Quando passamos a ser muito grandes, é esse fenómeno? Não sei se sentimos isso, não é? Ou é por não ser algo tecnológico? Não sei. Eu vou-te dar Eu, por exemplo, às vezes que viajo, pergunto sempre quando... Bebe vinho? Bebe. Tem vinhos portugueses. Se houver café Delta, eu bebo café Delta. Se... Papel só uso Navigator, obviamente, não é? Eu tenho essa lógica de produtos, obviamente, em que confio, não é? Mas eu tenho uma lógica de país. Eu trabalhava na Media Capital quando foi comprada pela Prisa, um grupo espanhol. E quando os acionistas entraram, Miguel Gil, que era o meu administrador direto na altura, espanhol, havia duas empresas que estavam os concursos a chegar ao fim. Eu disse: Miguel, vamos fazer este concurso assim, porque estamos a chegar e vamos para depois o Miguel escolher. E ele disse:
eu vou trabalhar com estas empresas espanholas, porque nós em Espanha trabalhamos com elas e, portanto, trabalhamos aqui também. E os espanhóis são muito mais assim. Acho que os portugueses são muito mais assim nos últimos 10 anos. Sim, eu claramente gosto de café Delta e bebo café Delta porque é português e porque é bom, e um conjunto de outras marcas, não é? E se houvesse uma boa marca de automóveis portuguesa, eu claramente comprava essa boa marca. Portanto, não vejo esse tema. Eu acho que, pelo contrário, eu tenho orgulho em consumir fruta portuguesa e os equipamentos eletrónicos que não são de uma marca portuguesa que não há. Só vê-se comprar. Já há um smartphone completamente português em cortiça, não sei o nome, mas sei que há já uma marca. Acaso, isso é uma dor, não é? Como é que não existe uma marca automóvel portuguesa? Como Escala. Houve outras tentativas no passado. O M&M era portuguesa. A União Metalomecânica. Exatamente. Os Belgips, Belgips, para cá. Motores Peugeot. E não muito fiáveis, não é? Não muito fiáveis. Como é que tu olhas para isto? Como é que olhas para as marcas portuguesas? Achas que já é, existe esse carinho por parte do consumidor ou não? Eu acho que já existe algum orgulho. Por exemplo, se calhar vou a uma... Tem tanta pinta. Tu ires com um saco de cápsulas da Delta na mão, comer com um saco de cápsulas da Nespresso. Não. Tem muito mais a da Delta. Vocês sabem quem é o acionista da Nespresso? Mas o Rui Naberto, toda a gente sabe quem é. É isso. Sim, é. Ele cria para o país, né? Os empregos que cria, os impostos que paga cá. E a qualidade do café. O café claramente é melhor. Claro. Eu dito isto, deixa-me só dizer uma coisa. Sim. Eu claramente acho as máquinas da Nespresso muito mais bonitas ainda, embora a Delta aqui tenha feito um... A nova máquina da Delta é muito bonita, aquela pequenina nova. Mas eu gosto muito mais do café, e não tem nada a ver com o comenda do Rinabeiro, tem a ver com o café, claramente muito bom. Mas eu gosto de conhecer o acionista, esta coisa de trabalhar numa empresa com patrão, e eu já trabalhei em duas empresas com patrão. O que eu chamo de empresa com patrão, a atual, o Sr. Pedro Queiroz Pereira, e no grupo Empresa com o Dr. Balsemão, faz muita diferença ter uma empresa com patrão. Sim. Sim. É que realmente estamos aqui a tocar naquela história da sexiness da marca, não é? Sim. Portanto, eu vou aspirar a ser um George Clooney, ou vou aspirar a ser um Rui Naveiro. Pronto, há aquela... Mas realmente é o produto em si que tem que valer, não é? Pelo trabalho todo, comunicação que está por trás. Assim, eu acho que nós estamos a ganhar pontos nisso. No orgulho nacional, no orgulho de consumir português. Eu acho que isso está a acontecer, a pouco e pouco. E com aderência, porque as coisas são boas. Não é só uma questão de orgulho bacoco. Não, com aderência. Nós fazemos coisas muito boas. Sim, concordo contigo. Agora vou-vos fazer aqui outra provocação que eu acho que é interessante para os dois, que é, tu estás numa empresa que vende papel e tu estás numa empresa que maioritariamente vende filmes para a televisão. Vocês acham que têm o futuro dos vossos filhos está mais ou menos assegurado, não? Ou acham que são áreas sob pressão? Já começava por ti, Zeca. Ah, claro que é uma área sob pressão, não é? Por exemplo, a produtora onde eu estou ainda é percepcionada tanto quanto como a produtora cara, que agora só faz filmes de televisão, etc. E não, o mindset também já não é esse. Ou seja, nós agora estamos muito mais virados para os conteúdos. Aliás, estivemos agora a trabalhar a Delta e continuamos a trabalhá-lo. E realmente estamos muito mais nessa onda dos conteúdos do que propriamente as grandes campanhas, porque percebemos que o paradigma mudou, o mercado mudou e realmente não existem aqueles budgets. Se o futuro fica assegurado assim, fica, mas é mais trabalhoso, não é? Já não temos tudo aquilo que existia. Não, mas aquela noção que existe, eu vejo muito até contacto com os clientes do marketing, que eles dizem muitas vezes, é pá, mas arranja-se humilde, isto é até humilde que uma GoPro grava isto, um filho lá em casa com o iPad, faz aquilo, ainda esta percepção, não é? E será que o cliente continua disposto a pagar a estrutura de uma produtora? O maquilhador, o catering... Eu acho que continua, depende daquilo... O catering para mim é importantíssimo, sabes? Isso aí é essencial. Acho que é posterior. Não, eu acho que os clientes têm noção. Têm noção de a quem é que estão a entregar o projeto. E pronto, realmente, são as contingências. Epá, se calhar há um miúdo que vai filmar isto com um iPhone e faz aqui uma coisa muito criativa e muito engraçada. Mas depois também, epá, eu agora se calhar vou ter que pôr isto em televisão. Se calhar vou ter aqui que investir um bocadinho mais porque... O brilho e a glória é outro, não é? Isto vai ter que ser trabalhado de outra forma. Não sei, João. Eu acho que vai haver mercado para as produtoras, assim, vai haver... Eu acho que vai continuar a haver esse mercado. Agora é tudo uma questão de posicionamento. Quem conseguir acompanhar isto e este pace, tudo agora, bem. Antes de responder, para meter-me um bocado mais pressão em cima do Luís, ainda lês jornais em papel e revistas? Ou escreves cartas ou não? Tão raro. Escrever cartas... Desenhas, portanto, isto é um bocado... Desenhas é diferente. Sim. Sim, o papel eu uso muito. É uma coisa que uso imenso.
caso não sei se é Navigator, que está lá, mas é uma coisa que não, gosto muito. Numa empresa que oferece um bom produto ao cliente, só pode ser Navigator. Okay. Oh, João, deixa-me dar-te duas ideias e depois falar mais especificamente do programa. Okay. Primeira ideia, eu acho que nós tendemos a olhar para o mundo, até porque a informação é muito grande, nos anos em que nós vivemos. Quando apareceu a televisão, havia muita gente que pensava que o teatro ia morrer. E depois apareceu, quando apareceu o cinema, muita gente pensava que o teatro ia morrer. Depois apareceu a televisão, muita gente pensou que o cinema ia morrer. Depois apareceu a internet, hoje, toda a gente acha que a televisão... A morte da rádio foi anunciada várias vezes. Anunciada, né? O que hoje nós temos é teatro, cinema, rádio, televisão, internet. Temos muitos devices na nossa vida, vamos chamar assim. Primeira ideia. Segundo dot, depois já fazemos um connecting da dot. Okay. Quando eu terminei o curso, eu queria trabalhar em finanças, preferencialmente num banco de investimento e ser analista financeiro a vida toda. E no mesmo curso, houve um colega meu que terminou também no mesmo curso de gestão, queria trabalhar em finanças numa empresa industrial, que eu achava a coisa menos sexy do mundo, até porque aquilo não ia durar muito tempo, uma empresa industrial. Passámos 24 anos, somos os dois diretores de comunicação, ele de um banco e eu de uma empresa industrial. Bem, isto para dizer que os bancos continuam a existir menos bem do que há 20 e tal anos atrás, são menos sexys hoje, perderam grande parte do poder que tinha e da dimensão, e as empresas industriais continuam, okay? E vão sempre continuar a existir. E agora o terceiro dote tem a ver com o papel. Há, basicamente, eu diria, vários tipos de papel. O papel dos jornais e das revistas, que a Navigator não produz, e esse claramente caiu muito no passado, no passado recente. As pessoas, do ponto de vista diário, vão ter grande dificuldade em consumir jornais. Os jornais deixam... Este imediatismo da informação não tem tanto a ver com o suporte, tem a ver com a velocidade a que as pessoas consomem notícias. Portanto, eu diria que o papel de jornal tem vindo a cair fortemente, nós não o produzimos, mas tem vindo a cair. Depois, o papel de embalagem. O papel de embalagem tem vindo a aumentar muito. Porquê? Porque as pessoas compram muita coisa na internet. E sobretudo, compras muita coisa na internet, elas têm que vir embaladas, não é? Portanto, têm que viajar. E mais dois tipos de papel. O papel tissue, papel higiênico, papéis faciais, o consumo tem vindo a aumentar. E fica aqui uma curiosidade, é que grande parte ainda do mundo não o utiliza. Sim, okay? Nós, às vezes, esquecemos, convém quem está em casa não se limpar o iPad. Exatamente. E sobretudo, nós nos esquecemos que há uma parte do mundo que não consome este tipo de produto ainda. Sim. Não é? Portanto, a gente às vezes esquece, estamos na Europa, num sítio fantástico, e esquecemos disso. E depois o papel de impressão e escrita, aquilo que também a Navigator faz, juntamente com o Tish. E esse papel tem vindo a cair muito menos do que as pessoas pensam. Ligeiramente em alguns mercados, a subir um pouco noutros mercados, e o consumo de livros em papel, que caiu muito, ou que caiu, enfim, de forma significativa nos últimos anos, voltou a recuperar. E hoje, claramente, até algumas universidades americanas, que no passado utilizavam tablets para distribuir conteúdos aos alunos, estão a pensar novamente voltar ao papel. O papel tem uma grande vantagem do ponto de vista da retenção do conhecimento e da retenção da partilha de conhecimento. Isto volta sempre tudo ao papel. Eu acho que este papel no futuro dificilmente... Eu acho que esse está mais... Exato. Mas o papel tem esta ligação... Às bitcoins. A ligação ao conhecimento e à partilha de conhecimento e ao trabalho em conjunto. O que o papel tem vindo a fazer, e na Navigator os meus colegas têm trabalhado muito sobre isso, que é o papel adaptar-se a novas exigências e ser cada vez mais... algo que funciona com o digital. Não há concorrência entre o digital e o papel exemplo, né? Hoje. Exatamente aquilo que estás a fazer, que é escrever no Moleskine e depois fica num device, não é? Eu utilizo muitas vezes isso, faço notas num documento e depois digitalizo. E o papel de qualidade, de impressão escrita, é claramente um suporte que ninguém sabe se vai funcionar daqui a 20 anos, mas a Amazon, há 2 anos atrás, já líder das vendas online, começou a abrir lojas físicas, não é? Portanto, sim. Ninguém sabe como é que vai ser o mundo aqui. Amazon, na verdade, tem aberto tudo. Certo. Tudo que se dê dólares, eles já vendem. Mas, claramente, eu dou-te isto que venho de um setor altamente digital, onde eu usava muito pouco papel, e hoje não é por estar na Navigator, é porque o tipo de trabalho que eu faço é diferente, obriga-me a refletir mais, a pensar mais, e eu utilizo mais papel. Torno a dizer, não é por estar na Navigator, é porque eu não consigo fazer determinadas coisas nos devices. Nos devices. Sim, sim, sim. Independentemente da qualidade deles e das competências que têm. Mas há coisas que eu só faço no device digital. Não consigo fazer no papel. É a história do teatro. Eu continuo a ir ao teatro, ver cinema, ver televisão e internet. E acho que cada uma das coisas encontra caminho. As plataformas... Mas vês televisão que, por exemplo, estavas a falar quanto é se usar que usavas papel, agora pergunto até ao contrário. Ainda vês televisão em canal aberto ou não? Vejo, gravo e vejo depois. Não vejo em streaming nem em direto. E avanças anúncios?
avanço hoje menos do que avançava há uns anos atrás, porque acho que em Portugal os anúncios voltaram a mudar. Porque eu claramente era daqueles que achava que os anúncios era algo que é um conteúdo que se deve ver. E como eu também tive muito tempo no papel, nos mídias no papel, eu claramente parava num determinado anúncio para ver aquele anúncio. Uhum. Há pouco o Zeca estava a falar de que o cliente se valoriza, não valoriza, a questão da maquilhagem que estavas a dizer, etc. Qualidade, em termos gerais. Se o cliente não valoriza, a gente tem que o ajudar a perceber, porque temos um cliente à frente que não sabe o que é que está a decidir, não é? Não. Eu, na minha empresa, felizmente, tenho um conjunto de colegas e um board que sabem muito e que me ajudam muito a entender determinados temas. Sim. A primeira reação não é dizer, estes tipos estão, desculpem a expressão, estão-me a dar na cabeça porque eu não sei. Não, não, eu estou a aprender, não é? Aprendo muito todos os dias. Uhum. E às vezes nós temos que explicar aos clientes que eles talvez não tenham reparado neste ponto ou no outro, não é? Porque depois aquilo ao fim é como os carros, ao fim de 200 mil quilómetros, já fui 3 vezes à oficina e o outro ainda não. Mas o outro era mais caro, mas já fez as contas. Eu lembro-me de uma vez, só terminando este ponto, João, no meu MBA, o engenheiro Belmiro de Azevedo deu uma cadeira, na altura. Uma cadeira curta que ele dava, de estratégia. E ele chegava num BMW 700 e qualquer coisa. E nós miúdos, não é? Isto foi 10 anos depois de eu acabar a licenciatura, dizemos, sendo engenheiro de carro e não sei o que mais, e não sei o que, deve ser custado uma fortuna. E ele dizia sempre, não, é que eu faço as contas, eu só troco de carro de 15 em 15 anos. Acho que ele teve esse carro. Era um período muito longo. Exato. E eu fiz as contas e consigo-vos dizer exatamente quanto é que eu já poupei com este carro. Ele era extraordinariamente racional, ou seja, o carro era bom, caro, às vezes há coisas boas que não são caras e há coisas caras que não são boas, mas o carro era bom, mas ele sabia exatamente que aquele carro era mais barato para ele ao fim de X anos. Fez o investimento. E não lês livros em papel? Leio livros em papel, leio muito em e-books, não tenho problema nenhum, gosto. Leio livros em papel, sobretudo em francês, porque o meu francês precisa de melhorar, e dá-me jeito porque gosto muito de carregar e ter a definição da língua. E muitas vezes funciona muito bem comigo fazer isso. Quando viajo, gosto muito de levar no tablet os livros em casa, ou quando estou de férias, utilizo os livros e muitas vezes compro as duas versões e utilizo. Muitas editoras estão aí por aí, não é? Tu compras um livro físico e tens a oferta do e-book. Sim, e-book, eu não gosto de levar o tablet para a praia, eu não gosto de viajar uma viagem 3 ou 4 dias e levar 3 ou 4 livros, não gosto. O que eu faço é, os livros hoje estão muito baratos, não é? Os livros hoje estão muito baratos. Tocam os jornais, mas não vendem, não é? Muitas vezes compro um livro na Amazon em que tem três opções, que é o audiobook, que tem um livro digital e o livro em papel. O audiobook às vezes compro, depende da dicção, depende da língua, etc. Mas claramente eu gosto de comprar os dois e utilizo. E se calhar está ao preço que compraria um livro há uns anos, o único livro, não é? E faço esta transição, não custa nada. Não é? Então, a conversa está a ser agradável, estamos a ficar com o tempo um bocado mais apertado. Gostava de falar aqui um bocadinho ainda mais, fecharmos este tema do consumidor de hoje em dia. E faço esta pergunta aos dois, vocês estão habituados a lidar com o marketing já há muitos anos, é que uma questão que é interessante, sentimos cada vez mais que há uma pressão grande sobre as marcas, do ponto de vista do consumidor está muito escrutinador, e sentimos que tem um poder que, sem dúvida nenhuma, não tinha há 10 anos, nem sequer há 5 anos, se calhar tinha este poder, que as redes sociais deram este poder. Como é que as marcas no futuro vão ter que lidar com isso? Vão ter que saber lidar melhor com a crítica? Vão haver marcas que podem deixar de existir por causa disso, por causa de pequenos erros de comunicação? Depende da escala, não é? Acho que, não sei, depende muito da escala, depende muito de... A marca Cambridge Analytica já não está muito bem, por exemplo. Não sei responder isso, João. É assim, isto dos influencers, não sei se também não tenho tempo contado, porque isto torna-se maçudo. Quando às vezes se tenta destruir uma marca através de opinião, e aquilo até tem não sei quantas opiniões que vão logo ali atrás. Enfim, nós temos casos desses no Facebook, por exemplo, em que tu vês que uma marca, grandes marcas, de transporte aéreo, tivemos a Pepsi com o Ronaldo, né? Por exemplo. Claro, tu vês seguradoras a saírem das redes sociais, vês banca a sair das redes sociais, pela exposição a questão sujeitas. Eu acho que há sempre formas de gerir essa crise, não é? E eu não sei se não haveria necessidade de haver um maior investimento em gabinetes de crise, de comunicação, nessas grandes marcas, para poderem realmente estar à vontade nestes meios, não é? que são os meios em que vamos continuar durante muitos mais anos. Mas não sei se
se faz assim tanta moça como isso, estas coisas dos influencers lançarem aqui. É que hoje em dia não é só influenciador, não é? Qualquer um de nós. Sim. Depois há aquela solidariedade toda, aquelas ondas de solidariedade que vão atrás da pessoa teoricamente lesada pela marca. Mas não sei se isso no é assim tão relevante no final do dia. Sim. Como é que lidam com essas crises? Eu trabalho numa empresa que tem por princípios ser transparente e ter comportamentos éticos, não é? Portanto, dizer a verdade, sempre. Não há, desculpem a expressão, não há greenwashing, não há ocultação, não há nada. É dizer a verdade. Não é? Eu dou-vos um exemplo. Nós tivemos uma pequena fuga de fuel óleo numa das fábricas em Setúbal há, diria, um ano. Uns cento e poucos litros de fuel óleo. Aconteceu um acidente e foi para a praia. A primeira coisa que a empresa fez foi avisar as autoridades, fazer um comunicado público. Okay? Interditou a praia, com as autoridades, obviamente, e ao fim de 48 horas resolveu o problema e voltou a fazer um comunicado a dizer que as pessoas podiam voltar à praia. Quando há uma crise, é comunicado. Ponto. Não se mente, não se oculta. Sim, não se escamotear. A relação com as empresas não é muito diferente da relação que nós temos com as pessoas, não é? Se eu chegar a casa e a minha mulher disser, olha, tu mentiste e fizeste uma coisa feia, ela se calhar perde a confiança. Ela conhece-me desde os 16 anos, se calhar a confiança morre ali, não é? E se calhar não, nos próximos 50 anos, se eu fizer tudo direitinho, a confiança não volta, não é? A empresa onde eu trabalho tem uma percepção de alguns públicos sobre a questão do eucalipto. Nós, felizmente, em Portugal, temos eucalipto, foi isso. O eucalipto não se dá em todos os países da Europa por questões de clima e de solo. Por exemplo, no norte da Europa, que eram gigantes da indústria do papel, o facto de não poderem ter eucalipto fez com que grande parte dessas indústrias falissem. E nós, em Portugal e Espanha, e um bocadinho no sul de França, temos eucalipto. Não é? E muitas vezes a maior parte das pessoas urbanas olha para o eucalipto e diz: o eucalipto é um demónio. Não é? Em Portugal existem 400 mil produtores florestais. 400 mil produtores florestais. Se vocês perguntarem a um desses produtores florestais se o eucalipto faz mal ao solo, ele sabe que não. Okay? Mas a questão é que nas cidades as pessoas não sabem. Há uma parte pequena das pessoas nas cidades não sabem. Há um mito, não é? Do consumo da água. Há um mito, não é? Dos incêndios, disto e daquilo. Felizmente isso as pessoas já têm mais informação e percebem que não é esse o tema. Mas se nós não comunicarmos, e temos que explicar, mas sempre numa lógica de médio e longo prazo e dizendo a verdade, as grandes marcas que têm relações duradouras com as pessoas, relações de confiança e de verdade, mesmo quando têm crises, se vocês repararem, elas não sofrem muito em termos de vendas. Sim. Não sofrem e continuam-se a manter, desde que expliquem e digam aquilo que se passou e que sejam verdadeiras. E às vezes, em algumas marcas, a United Airlines teve agora um problema, há outras marcas globais que tiveram problemas, mas é dizer a verdade, explicar o que se passou. Nós percebemos, nós somos humanos, nós não fazemos tudo bem. Durante o dia, tu tomas muitas decisões ao longo dos dias, cometemos erros. Pessoas, não é? E, portanto, as pessoas percebem isso. É preciso endereçar o tema, explicar, assumir quando há temas para assumir e dizer a verdade. Claro. Acho que a marca fica muito mais prejudicada quando realmente sai de cena e claro. Desapareceu das redes sociais. Oh, porquê? No Natal houve um tema, não sei se vocês se lembram, com a padaria portuguesa, que apareceram uns bolos reis em cima do caixote de lixo, etc. Então ninguém se lembra disso também. Sim, nós como acompanhamos, temos estes cases que vamos estudando. O que eles fizeram foi, em menos de 24 horas, explicaram o que se passou. O assunto morreu. Eles não tiveram nenhuma atitude negativa. Foi simplesmente, por aquilo que a empresa explicou, uma atitude menos correta de um colaborador que não percebia exatamente qual era a lógica da empresa. E até aproveitaram para explicar que eles dão todos os dias os bolos que passam do prazo a pessoas que têm necessidade. Eu não conheço ninguém na padaria portuguesa a não ser a pessoa que me serve o café todos os dias. Mas fiquei a pensar, é uma empresa fantástica. Sim. E não é a primeira vez que estão sob pressão, não é? Já tiveram outros... Isso era um verdadeiro caso, sim, basta. O meu pai dizia que, ele como também gostava de matemática, dizia sempre que a verdade é exponencial. Tu contas uma mentira, aliás, a mentira é exponencial. Tu contas uma mentira, obriga-te a contar mais duas. E as duas, quatro. E as quatro, 16, e depois é exponencial. Então, ao fim de uns tempos, é uma chatice. Mentir. Vou fazer. Muito bem. E agora estamos na fase final, estamos a entrar na fase final. Se quer começar por ti, Zé, a falar aqui um bocadinho do vosso futuro, não do futuro dos sítios onde trabalham, mas o que é que podemos esperar de ti agora, depois da publicidade? Não sei. Vais ser realizador? Não. Vais para o Hollywood? Não, me parece, não me parece. Não sei, por agora tenho estado na produção e. Mas assim, o que pulsa aqui dentro é sempre.
à procura dos conceitos e das coisas que podem fazer alguma coisa pelas marcas. Nunca deixei de fazer, mesmo internamente, se estando numa produtora, volta ou não volta, continuo a fazer trabalho criativo e aquilo que eu realmente gosto. Tenho perdido mais algum tempo, aliás, ganho mais algum tempo com a pintura, que é um tema que sempre me foi caro. Mas já que eu tive uma exposição recentemente na Mona, a Sim, loja de ideias. Exatamente, o ano passado, e correu surpreendentemente bem e fiquei com vontade de voltar a fazê-lo. Mas o que... Eu não gosto muito de pensar no futuro, sabes? Acho que gosto de pensar que há muitas coisas para fazer. E isso, não tenho medo de trabalhar e de pensar, acho que tem sempre algo para fazer no futuro. Não estou aqui a definir agora, que aos 40 e muitos anos, não estou a definir uma carreira, agora vou para aqui, vou para... Not my cup of tea. E tu, Rui? Olha, eu tenho uma sorte imensa... Vais voltar à televisão? Sim. Devido. Tenho a sorte de estar numa empresa incrível por três razões. Porque tenho um acionista que investe e em 10 anos investiu 1.200 milhões de euros em Portugal. É um número, não é? Nem sabemos o que isto é, não é? É tão grande que nem sabemos o que isto é. Depois, tenho uma comissão executiva, um board, que é top, seria top em qualquer empresa do mundo, mas temos a sorte de ele estar em Portugal, portanto, top, o que significa que tenho que correr muito, não é? Estou sempre a necessitar correr, e um conjunto de colegas, enfim, ao nível diretor ou de equipas que para baixo, que são muito bons também, o que significa que é preciso, digo isto no sentido de que nós trabalhamos com gente medíocre, sentimos muitas vezes bem, mas aquilo não vai correr bem a curto prazo, não é? Ao médio prazo. Trabalhar com gente muito boa, a sensação que muitas vezes temos é que não estamos àquele nível, temos que correr muito, mas depois quando olhamos ao fim de uns anos, a gente pensa, bem, eu corria 3 km, agora corro 10, pá. E os outros continuam a correr 15, mas é que a verdade é que eu passei de 3 para 10. Portanto, isto é um desafio imenso. Numa empresa, continuar a investir e a crescer e a pagar impostos e a criar emprego. Esse é do ponto de vista profissional. É continuar a contribuir e a crescer como profissional, aprender, ser melhor. Claramente tenho isso. E isso na minha idade é engraçado. Eu, se me dissessem isto aos 20 anos, com aos 46, ia estar a pensar que ainda tenho que aprender tudo e voltar, é extraordinariamente interessante. Do ponto de vista pessoal, gostava de ter mais tempo para fazer o meu surf, treinar jiu-jitsu e jogar ténis. Agora estamos numa escola, se calhar começava por ti, estamos numa escola e que temos cada vez mais, e acho que é interessante. Eu noto pelo menos que mais garra dos miúdos agora que estão a sair das faculdades, estão com mais garra, têm mais mundo, têm mais essa vontade, já sabem que vão ter que aprender até qualquer tal, ao contrário de nós. A geração millennial vai-se dissipar um bocadinho agora. Sim, porque... não, mas é isso, eu tenho essa percepção também. Qual era o grande conselho que davas a um miúdo de marketing que viesse ter contigo, que tivesse agora a sair da faculdade, e dissesse, o que é que eu posso fazer para ter sucesso? Bom dia, estar à frente da comunicação da Navigator, o que é que eu tenho que fazer? Eu não diria um segredo para ter sucesso, não é? Porque não seria certamente a melhor pessoa para dar. Não sou guru, nem sou uma pessoa de sucesso, nem sou guru profissional, não é? Eu acho que a primeira coisa é ser estruturado naquilo que faz. Se eu pudesse melhorar uma coisa em mim para ser profissional, era claramente ser ainda mais estruturado. A pessoa tem que ser estruturada, tem que ser séria naquilo que está a fazer. Séria no sentido ético, mas no sentido de ser profundo, de não facilitar. Nós não temos direito a trabalho. Nós conquistamos o trabalho. A minha empresa não tem que... O meu administrador, que é o CEO, ou o board, não tem que me dar trabalho. Eu é que tenho que conquistar o trabalho que tenho lá, não é? E eu tenho que ser bom e tenho que devolver à empresa aquilo que a empresa me dá, e dá-me muito também, não é? E, portanto, é ser sério, é ser estruturado, é perceber que é preciso fazer as coisas bem feitas, não só pelo local onde ele está a trabalhar, mas por ele. Isso é muito importante. Voltar à meritocracia. Não pensar que se pode ultrapassar pelo lado direito. Aqui em Portugal não é assim que se faz, não é? A vida não é uma corrida de 100 metros, é uma maratona. Portanto, se nós queremos vencer corridas de 100 metros e queremos achar que isso ao fim de algum tempo funciona, não. E depois é perceber que, eu concordo muito com o Zeca quando ele diz, esta questão do planeamento, nós temos muito pouca influência nas variáveis, não é? Que variáveis é que realmente nós temos influência? Muito poucas. Sim. Na nossa carreira. Acontece tantas coisas, eu quando olho para trás pensava lá que alguma vez ia parar à comunicação, nunca, quer dizer, nunca, não é? Eu pensava lá que me ia acontecer não sei quantas coisas, nunca. Portanto, é sério, trabalhador, focado. É voltar back to basics, não é? Depois é apenas isso.
Eu acredito claramente que depois o mercado reconhece. Okay? Outras aceleradoras ocasionais são aceleradoras ocasionais. Okay. Tec, e um crítico publicitário? Um crítico publicitário? Conselho é que dás ao miúdo para agora... começar a entrar numa agência? Quer entrar numa agência? Acima de tudo, que seja resiliente. Okay? Porque, enfim, esta geração millennial que andou aí é uma geração estranha. Ou seja, esta faixa dos 28, 29, 30, 31. Porque eu sou millennial. És um millennial, um bocadinho avançado. Calma. Mas é aquela história, percebes? Sentem de repente que, epá, eu já não faço parte desta empresa, estou aqui há 8 meses, já não faço parte desta empresa porque não consegui fazer o standing out, vou-me embora. Vou-me despedir, vou procurar outra coisa. Isto acontece muito, ou seja, a capacidade de resiliência dentro de uma empresa, as coisas demoram a acontecer. E é isso que eu sinto acima de tudo que se passa com esta geração. É, tem que acontecer tudo agora muito rapidamente, senão isto, não posso pôr isto no meu Instagram. Exatamente. Esse é o primeiro conselho que dou realmente. Epá, ser resiliente, porque isto não é nada fácil. Pá, o segundo é ser livre. Okay? É assim, vais para uma área de criatividade, vê onde é que te sentes melhor, explora mais isso aí. Depois explora os outros bocadinhos, ok? Queres fazer um bocadinho de direção de arte, sim, não tens jeito nenhum. Epá, mas faz e ok, experimenta. Mas se realmente a escrita sentes que é a tua vocação e tal, então aprofunda, vai e não tenhas medo disso. Escreve mal e mostra às pessoas, não há problema. Eu acho que vivemos agora nesta fase com este medo do errar, ok? Há um grande medo de errar, porque tem que estar tudo perfeito e lindo e cheio de filtros. Pá, não, errar é bom, errar é humano e errar é o que nos faz. O Churchill dizia, não é? O segredo é ir derrota em derrota, sendo casa de mar. Muito bem, olha, gostávamos de agradecer aos dois por terem estado cá. Gostava de agradecer também a quem nos esteve a ver neste primeiro episódio da temporada 2 das Fleck Talks. E estamos de volta daqui a 2 semanas. Podem acompanhar, como sempre, no Facebook da Fleck. Obrigado.